responsáveis pela programação e design da aplicação. Isto implica recebermos os dados enviados via Bluetooth da mão e interpretá-los. Posteriormente, com a sua interpretação, este será convertido numa letra, que irá ser apresentada no ecrã. Para o desenvolvimento do projeto foi preciso desenhar em 3D, programar em C e desenvolver um produto. Mas foi preciso muito mais. Foi necessário pensar, desenhar, desenvolver e testar, e depois recomeçar novamente o ciclo. Na versão final, os vários Flex Sensors e o IMO enviam os dados para o Arduino, que comunica com a aplicação, desenvolvida em App Inventor, que transforma os dados em letras e depois em voz, dando som ao silêncio. You don't need to hold up. Yeah. And I can show you how I seem, what it is, what it truly might be, nothing that you know of. You don't need to hold up. Eu e o João somos responsáveis pela parte do hardware da mão, sendo esta dividida em duas partes. Eu responsabilizo-me pela parte da montagem da mão em si. Eu estou responsável pela verificação dos vários sensores, sendo estes o IMBU, os Flex Sensors e o Bluetooth, que enviará os dados para a aplicação. Yeah, the time is ticking, come take a ride, get inside, this is highly different. I'm talking fly, got a pilot with him. Can I mind my business? Why you tripping? Give you something that your eyes can witness. Ooh, you're too close. I don't understand why you're doing the most. Olá, eu sou o Rodrigo e eu fiquei encarregue de escrever o conto para o concurso, de filmar e editar o vídeo e também de fazer um cartaz. Nos dias de hoje, continuam a existir dificuldades no que toca à comunicação com pessoas com deficiências auditivas. Por isso, a nossa luva surge com o objetivo de descomplicar essa dificuldade. Em vez de se ter que aprender uma nova linguagem, a luva traduz os movimentos criados pela mão para a linguagem corrente. Joana, és tu?